dia aqui agora também, uma nota dos alunos. Ah, devia mesmo. Tem vários torcendo. É. Então, dando continuidade a essa parte final do concurso, é agora a divulgação dos resultados. Boa tarde a todos. Nós vamos, agora vamos abrir os envelopes e conferir as notas. Referente ao concurso público de provas e títulos para provimento de um cargo de professor titular nível MS6 em RTP, com opção preferencial para o RDIDP, na área de audiologia, nas disciplinas FN 307, FN 536, FN 636, FN 602 e FN 736, do Departamento de Desenvolvimento Humano e Reabilitação da Faculdade de Ciências Médicas da Universidade Estadual de Campinas. O primeiro envelope. Posso? Ah, tá. Só um minutinho. Primeiro envelope, prova de títulos. Envelope lacrado e rubricado. Primeira nota do professor Gil Guerra Júnior, 10. Segunda nota, professora Vera Lúcia Gilda Silva Lopes, 10. Professora Kátia de Freitas Alvarenga, 10. Professora Eliane Sochate, acho que é isso, 10. Professora Marisa Ribeiro Fenneman, 10. Segundo envelope é a prova de erudição, lacrado e rubricado. Primeira nota, professor Gil Guerra Júnior, 10. Professora Vera Lúcia Gilda Silva Lopes, 10. Professora Kátia de Freitas Alvarenga, 10. Professora Eliane Sochate, 10. Professora Marisa Ribeiro Fenneman, 10. Terceiro e último envelope, prova de arguição, lacrado e rubricado. Primeira nota, professor Gil Guerra Júnior, 10. Professora Vera Lúcia Gilda Silva Lopes, 10. Professora Kátia de Freitas Alvarenga, 10. Professora Eliane Sossacho, 10. Professora Marisa Ribeiro Fenneman, 10.
Portanto, acho que a gente não precisa nenhum professor de matemática, nenhum estatístico aqui para definir que a média, né, foi 10, aprovada. Com muito orgulho para essa faculdade, tá? Como professora titular do Departamento de Desenvolvimento Humano e Reabilitação. Parabéns, Francisca, parabéns à família, parabéns aos amigos, aos alunos, a todos e à banca que esteve aqui presente. Muito obrigado. Agora a palavra é sua, Francisca. Acho que tem que estar sendo transmitido, não, né? Tá sendo transmitido. Então, acho que eu tenho que falar aqui no microfone. Estou muito feliz. Demorou, mas chegou, né, gente? 2 anos aí de preparação, de espera, de expectativa. E eu acho que valeu a pena, né? Eu tenho que fazer muitos agradecimentos, né? Na verdade, essa conquista não é só minha, né? Eu tive muitas pessoas contribuíram, né, para que eu chegasse aqui como professora titular agora, né? Então, primeiro, eu quero agradecer à Universidade Federal de São Paulo, né, que me deu toda a minha formação, na graduação, na pós-graduação, foi lá. Né, professora Marisa, pode... esse incentivo, né, para a pesquisa vem de lá. A gente sempre foi muito incentivada a inovar, a gente já desenvolvia pesquisas na graduação, isso lá na década de 80. Né? Então, essa vontade de conhecer, de inovar, eu acho que vem de lá também. E a minha formação sólida dentro da área da fonoaudiologia. Né? Então, e eu quero fazer... Eu não sei se a professora Liliane tá me assistindo, mas eu quero fazer um agradecimento especial a ela. Né? Ela tem me acompanhado até hoje nessa trajetória do processamento e da vida também. Né? Então, eu acho que ela é minha mentora número um. Né, quem eu procuro também seguir, ouvir as orientações dela sempre, desde a graduação, né, até agora. Então, professora Liliane, se estiver me assistindo, muito obrigada. Senão, depois, quando a gente se encontrar, eu vou fazer o agradecimento pessoalmente. A segunda instituição, né, que eu tenho que agradecer muito, e aí eu vou usar o nome do professor Gil para agradecer à Faculdade de Ciências Médicas da Unicamp por todo esse apoio que eu sempre tive. Né? Eu buscava as coisas, mas eu conseguia. Né? E claro que estar dentro dessa instituição de excelência me abriu muitas portas. Né? Na FAPESP, no CNPq, e isso me ajudou também. Né? Os recursos financeiros são muito importantes, né? Para a gente poder desenvolver o que a gente quer. Recurso humano, claro, mas o recurso financeiro também. E todo o apoio, né? Aproveito já para agradecer os funcionários, na pessoa do Tiago, que está aqui, que sempre, e os funcionários do departamento, né, que estão mais próximos da gente, mas os funcionários de todas as comissões da faculdade. Então, eles sempre nos apoiando, nos dando suporte, né? Necessário para a gente poder desenvolver as nossas atividades acadêmicas de uma forma um pouco mais tranquila. Então, obrigada, viu, Tiago? Quero agradecer a nome da professora Cecília Lima, todos os docentes do Departamento de Desenvolvimento Humano e Reabilitação. Né? Estar dentro desse departamento... foi muito importante. Eu aprendi muito com vocês. Professora Cecília é um exemplo, né, de dedicação, de competência. Ela abriu muitas portas, não só para mim, mas para outros docentes que estavam ingressando. Né? Eu lembro, você é professora nova, porque elas já eram um grupo, né, que trabalhavam há 30 anos e aí chegou eu. Né?
Ah, você é a professora nova, então você vai fazer isso, vai fazer aquilo. E eu gostava muito, porque era uma oportunidade muito importante de aprendizado, né, aqui dentro. Então, agradeço vocês por todo o carinho, nosso dia a dia, né, nas nossas tarefas, né, ajuda que a gente, uma ajuda a outra. Isso é muito importante para a gente poder conquistar o que a gente tem, né? E a primeiro objetivo desse departamento é a excelência, né? No ensino, tudo que a gente desenvolve é sempre buscando o melhor, né? Sempre dando o melhor da gente. Então, isso é muito motivador. Então, obrigada. Fiz a minha listinha aqui para não esquecer de ninguém, né? Quero agradecer a todos os alunos, né? Os meus alunos queridos, da graduação, da pós, em nome da professora Maria Isabel, agora docente, né? Professora Maria Isabel foi minha aluna de graduação, da pós, né? E está aqui, agora é minha colega, e a gente divide muitas, muitas tarefas também. Então, muito obrigada. E eu, se tiver algum aluno da graduação assistindo aí, atual também, vocês motivam a gente a seguir em frente, tá? Obrigada. E todo o carinho que vocês têm por mim, né? Isso ajuda muito, vocês podem ter certeza. E vou deixar para o fim, porque quero agradecer a minha família, né? Aos meus pais, Antônia e Paolo, que não estão aqui por motivos óbvios, né? Aos meus irmãos, cunhadas, sobrinhos, por toda essa convivência, o amor, né, sincero que a gente tem, que é a minha base, né? Então, acho que eu sou essa pessoa ativa também, porque eu tenho essa base, essa sustentação, né? E agradecer a minha família menor, né? O meu amor, meus filhos, Marina, Paulo, que não conseguiu, a Thaís. Agradecer por tudo. Vocês, muito obrigada por todo o apoio, por toda a força, né, que vocês me deram, e que sem vocês, acho que essa motivação seria menor, né? Então, eu sempre busco ser melhor na minha vida profissional, mas para também ser exemplo para vocês, né, que estão aí já na vida profissional. Muito obrigada, viu? Acho que era isso. Bom, obrigado então, Francisca, novamente parabéns, obrigado pela presença de todos. Então, encerramos esse concurso nesse momento. Muito obrigado.